11h19 e já estamos de volta com o debate da TV em Tempo SBT com os dois candidatos à Prefeitura de Manaus. E você sabe, hein, nossa transmissão também é ao vivo pelo Facebook. E nós temos neste bloco, selecionamos perguntas, né, do eleitor que está em casa. Vamos agora sortear o primeiro candidato, vem cá, Luana, por favor, que vai responder a essa pergunta da internet. É o candidato Arthur Neto. Vamos ler então a primeira pergunta que está aqui, olha. É do Jimerson Andrade, do centro aqui de Manaus. Ele está perguntando o que o candidato se propõe a fazer para aumentar a vida útil da pavimentação das ruas da cidade de Manaus. Candidato, nesse bloco as regras são diferentes, o senhor tem um minuto para ser resposta, sem réplica. Sem dúvida. Fazer o que já faço, recapear vias e recapear mais de 200 quilômetros de via de maneira correta. 10 centímetros no centro, 8 nos caimentos, com drenagem, com sarjeta, com meio fio. É isso que faz durar o asfalto, não aquele asfalto feito de qualquer jeito para, enfim, quem sabe fazer a alegria de algum empreiteiro. É isso. Nós entendemos que quando se faz o trabalho com correção, o trabalho dura. E nós temos que ter essa solução dada de uma vez por todas a partir de uma sequência de governos. O meu ponto fundamental de governo, além de educação e saúde, é claramente a infraestrutura com preocupação com saneamento básico. Você sabe que saneamento básico tem a ver com saúde. Cada real investido em saneamento básico significa R$4 que se economiza em saúde. Então, nós temos hoje 600 quilômetros de drenagem feita nessa cidade já. Agora nós vamos ler uma pergunta que chegou pelo WhatsApp. Quem vai responder pela ordem do sorteio é o candidato Marcelo Ramos. Vamos dar uma olhadinha na pergunta aqui. Vamos lá. É o Carlos Lima, da Cachoeirinha. A pergunta dele está aqui, atenção, quais são os seus projetos em relação ao esporte dentro das escolas para a formação de cidadãos e até mesmo de atletas de alto rendimento? O senhor tem um minuto para a sua resposta, candidato. Primeiro, eu procuro sempre responder com a responsabilidade de quem está concorrendo à eleição de prefeito e precisa dizer o que está dentro da capacidade, da área de atuação, da responsabilidade constitucional da prefeitura. A nossa lei orgânica do município de Manaus, ela é muito clara. Ela diz que a responsabilidade prioritária do município é com o esporte comunitário, é com a utilização do esporte como instrumento de inclusão social. Isso tem a ver com a recuperação de praças, de quadras, de áreas esportivas pela cidade, como, por exemplo, a mini Vila Olímpica do Armando Mendes, completamente abandonada, depredada, precisa ser devolvida para a comunidade lá do Armando Mendes, como várias quadras pela cidade completamente abandonadas. Então, primeiro, esporte comunitário. Segundo, fazer um censo de pessoas que já fazem projetos sociais e a prefeitura virar parceira desses projetos sociais. Isso sendo feito, inclusive, através de uma lei de incentivo ao esporte, que é o caminho que o Brasil adotou e que nós precisamos também adotar para garantir o esporte como instrumento de inclusão social na vida da nossa cidade. Nós agora continuamos então com essa ordem, o próximo a responder vai ser o candidato Arthur Neto e nós vamos continuar aqui com os eleitores que estão no estúdio. Vou continuar com o sorteio aqui. Por gentileza, o eleitor de número 11, levante-se, identifique-se e faça sua pergunta em 30 segundos. Ou no microfone, por favor. Boa noite, candidato. Eu sou Alexandro, eu sou analista de planejamento e moro na Zona Norte de Manaus. Eu queria fazer uma pergunta na área de economia, né? Apesar da atual crise econômica do país, quais seriam suas ações para que não haja retração nas gerações de empregos na capital de Manaus? Muito bem. A capacidade que uma prefeitura tem de enfrentar a crise do desemprego é muito menor do que a do Estado e a do Estado muito menor do que a da Federação, a da União. Então a solução terá que vir de políticas econômicas acertadas da União para cá. Por exemplo, a Zona Franca deverá, infelizmente, ser a última economia do país a reagir. A última. Porque é uma ironia do destino. Quando o Brasil cresce, o Amazonas cresce mais do que o Brasil na média. Quando o Brasil decresce, o Amazonas decresce mais do que o Brasil na média. É algo que a gente acha bonito quando acontece e não tão bonito quando é o contrário. Agora, nós entendemos que é possível cada um fazer a sua parte. O Estado faliu. O Estado não trabalha. Deve, do que prometeu para a Prefeitura, R$ 300 milhões. Não paga pessoal. Quando eu pago pessoal, 13º salário,
eu injeto dinheiro na veia do comércio. Eu injeto recursos na veia da economia da nossa terra. Quando eu compro asfalto, quando eu compro o que for, quando eu compro material escolar, o que for, eu estou indo ao comércio, eu estou alimentando a economia. E quando nós fazemos as terceirizações, aqueles que recebem os terceirizados, eles correm para o comércio, eles correm para a indústria e com isso também eles alimentam e retroalimentam a economia. Então, a solução não pode ser do município para a União, tem que ser da União para o município numa questão até hierárquica. O ente mais frágil é o município, o ente mais forte é a União, o ente intermediário é o Estado. Este faliu, este está parado completamente. A União tem que dar sinal de vida e nós aqui estamos fazendo a nossa parte, porque na crise Manaus não parou, é com cabeça erguida que eu enfrentei e enfrento esta crise. Agora o candidato Marcelo Ramos tem um minuto para o seu comentário. Vamos lá, olha lá. O primeiro desafio é um desafio administrativo. A prefeitura precisa diminuir o que gasta com custeio para aumentar a sua capacidade de investimento. E a atual administração, infelizmente, aumentou o custeio e diminuiu a capacidade de investimento. Porque o investimento da prefeitura significa obra de infraestrutura, geração de emprego e renda e, consequentemente, dinheiro circulando no mercado e favorecendo a atividade econômica. A segunda coisa tem a ver com a responsabilidade da prefeitura com seus fornecedores. Pagar em dia, não deixar atrasar salário de servidores terceirizados para que esse dinheiro possa girar no mercado, principalmente no pequeno comércio no bairro. E o terceiro tem a ver com uma política fiscal inteligente, que nós chamamos de Meu Bairro Vivo. Por exemplo, incentivar supermercados, bancos, loterias nos bairros onde há grande adensamento populacional e não tem serviços. E na outra ponta, estimular unidades habitacionais de até 60 metros quadrados nos bairros como a Cachoeirinha, que tem pouca gente morando e tem todos os serviços. Uma política fiscal... Ok, candidato, muito obrigado, seu tempo acabou. Temos agora a réplica de um minuto do candidato Arthur Neto. Unidades habitacionais. Estamos em contato com todas as saudáveis, aquelas que querem fazer casas ou apartamentos, até 200 unidades, no máximo 500. Nós fomos a prefeitura que mais entregou e vai entregar casas populares. 784 casas no Santa Etelvina, 202 no Jorge Teixeira 3, fora as da Defesa Civil, retirando pessoas de áreas insalubres para áreas salubres. É muita a possibilidade de se mexer com a economia, se mexer para valer. Eu entendo que nós temos que fazer aquilo que está ao nosso alcance. Às vezes eu pago o terceirizado não paga os seus empregados. Eu tenho que, na verdade, proteger, mas dentro dos meus limites. E faço isso dentro dos meus limites para valer. O fato, e acho que qualquer pessoa reconhece, a prefeitura não parou diante da crise, não baixou a cabeça diante da crise, continuou trabalhando, não entregou os pontos como entregou o Estado. Até porque aqui há seriedade. Agora nós vamos ver qual vai ser o eleitor indeciso que vai fazer essa pergunta para o candidato Marcelo Ramos. Vou sortear aqui. Por gentileza, o eleitor de número 5, levante-se, identifique-se e faça a sua pergunta. Uma eleitora. Boa noite, meu nome é Vitória Mustafa. Sou estudante e professora e moro no distrito. A minha pergunta é a seguinte. A quantidade de passes para os estudantes não está sendo suficiente para suprir a demanda dos estudantes. Se eleito, o senhor vai aumentar ou manter a quantidade de passes estudantis? Bacana, Vitória. A tua pergunta, ela me possibilita também desfazer mais uma das boatarias que foram espalhadas pela cidade. De que eu, supostamente, foi distribuído nas campanhas virais na internet, foi distribuído de que eu teria diminuído a quantidade de minha passagem. Pelo contrário, eu era vereador e votei contra a redução da minha passagem. Quando eu era presidente do SMTU, tinha meia passagem paga na catraca. Tinha 120 passes, que era um número razoável para o atendimento. Eu penso que nós temos que estudar caso a caso, ver cada especificidade de cada aluno e garantir que não falte a meia passagem para ir para a escola ou para ir para uma atividade extracurricular, para ir para uma atividade cultural. Esse é o caminho para que o sistema seja equilibrado. É muito fácil, demagogicamente, como a gente viu muito na campanha do primeiro turno, muita gente prometendo passe livre, como se isso ninguém pagasse essa conta. Alguém paga essa conta. Não adianta eu oferecer um favor no sistema de transporte coletivo e, em contrapartida, outra pessoa, o estudante, pagar menos e o pai do estudante pagar muito mais. Nós temos que encontrar uma conta equilibrada. Eu penso que essa conta equilibrada é garantir que cada estudante tenha o número suficiente de passagens
para atividade de classe e para atividade extra classe e, óbvio, sempre sobrando um pouco para que ele possa participar de uma atividade cultural, esportiva, porque isso também faz parte do processo de formação dos nossos estudantes. Esse é um esforço. E mais importante do que isso é garantir um sistema de transporte coletivo mais eficiente. E nós faremos isso num esforço muito grande, com garantia de recursos de parceria público-privada e também de recursos do governo federal e da prefeitura para fazer corredores exclusivos de ônibus de verdade, dobrar a velocidade média da frota, porque dobrando a velocidade média da frota, você diminui o tempo de espera, diminui a lotação e diminui o custo operacional do sistema, garantindo uma tarifa mais equilibrada e que o cidadão, a cidadã e principalmente o estudante possa pagar. Eu fui estudante, andei de ônibus e sei a falta que isso faz. Candidato Arthur Neto, um minuto para o seu comentário. Muito bem. Eu mantenho a tarifa congelada há praticamente 3 anos. A decisão última, enfrentando inclusive decisões da Justiça, eu repito que para fazer política a sério preciso ter coragem, poderia ter me custado muito caro isso, a última foi porque eu tinha a opção de jogar o reajuste nas costas dos desempregados ou jogar o reajuste nas costas dos empresários. Eu sei que deve ter uma crise, tem certamente entre os empresários também, mas sei do que, como deve ser duro o desempregado gastar o seu FGTS tomando 5, 6, 8 ônibus atrás de um emprego que ele não encontra, que são centenas de pessoas atrás do mesmo emprego. Portanto, eu penso muito em que nós temos que ter a capacidade de sermos sociais e realistas. Não me desagradou a resposta do candidato. Achei que ele foi bastante, que devo reconhecer, porque não vejo valor só no que acredito. Vejo também no que os outros acreditam. Muito obrigado, candidato. Vamos agora à réplica do candidato Marcelo Ramos. O senhor tem um minuto. Bem, olha lá. Primeiro, uma atitude responsável é essencial para quem quer governar uma cidade. Nós não podemos fazer uma campanha vendendo ilusão para as pessoas. Nós tivemos muito cuidado de apresentar um plano de governo consistente, apontando a fonte de financiamento para cada um dos nossos programas e, acima de tudo, apontando as metas que nós queremos buscar durante os próximos 4 anos de governo. Preciso dizer que o sistema de transporte coletivo precisa melhorar e melhorar muito. E ele não vai melhorar com improviso, ele não vai melhorar com arranjos. Ele precisa de obras verdadeiras de infraestrutura e o caminho é o BRT, que é um sistema que tem sido adotado no Brasil inteiro. Mais do que isso, quero dizer aqui que o preço de tudo que está acontecendo não pode ser, por exemplo, a negação à data base dos rodoviários, dos motoristas e cobradores que estão sem receber seus salários, sem receber seu reajuste. E nem pode ser a complacência com empresas que deixam ônibus trancado na garagem e as pessoas passando muito tempo nas paradas de ônibus. Isso precisa e vai mudar. Muito obrigado, candidato. Vamos agora ao sorteio para ver quem vai fazer essa pergunta para o candidato Arthur Neto. É um eleitor indeciso ou uma eleitora indecisa de número 2. Por favor, levante-se, número 2, apresente-se, diga o seu bairro e faça a sua pergunta em 30 segundos. Muito boa noite, candidatos. Boa noite a todos. Sou Fidel Graça, moro no centro. Gostaria de saber quais são os critérios avaliados para os profissionais que vão fazer a captação dos recursos destinados à cultura. Muito bem. 2 minutos. A seriedade, o conhecimento da questão, os contatos, o network, a capacidade de se relacionar com pessoas que possam, de fato, levar projetos ousados a cabo e, voltando um pouco atrás, eu não sei se eu fiz um elogio ao candidato, não sei se depois eu entendi que ele culpa o não reajuste da passagem por suposto não reajuste do salário dos rodoviários. Não, é preciso nós tratarmos as coisas de maneira diferente. Tem que ter reajuste sim para os rodoviários, eu os defendi a vida inteira, durante a minha vida toda, mas tem que ter também a preocupação com a Bolsa Popular. E por isso eu segurei a tarifa do jeito que segurei. Agora, vamos voltar à questão cultural. É preciso nós termos quem conheça, quem entenda do assunto, que saiba ao mesmo tempo se relacionar com quem de direito. Ir às fontes corretas. Ir e saber onde está o financiamento, inclusive, para nós podermos fazer disso uma boa limonada. Transformarmos o limão numa boa limonada. O produtor cultural precisa disso. Os governos precisam dessa assessoria. Agora, sobretudo, também é fundamental nós preservarmos uma relação saudável entre governos e agentes privados.
para não haver a chamada promiscuidade, aquela que é mãe de todos os vícios, aquela que é mãe, inclusive, da corrupção. Esse mal que faz tanta lesão no Amazonas, que causa tanta lesão no país, com tantas operações e com tanta gente tão graúda envolvida nelas. Eu entendo que é por aí que nós temos que trabalhar, e trabalhar com a sensibilidade, com o realismo e com muito cuidado na proteção da coisa pública. Candidato Marcelo Ramos, seu comentário de um minuto, por favor. Olha lá, vamos entender o que é a Lei de Incentivo à Cultura, né? A Lei de Incentivo à Cultura, ela pressupõe a existência de um Conselho Municipal de Cultura independente, inclusive tirando do prefeito, isso quem está dizendo é quem quer ser prefeito, a indicação do presidente do Conselho e dando autonomia para que o próprio Conselho possa escolher o seu presidente. E aí o Conselho recebe o projeto do produtor cultural, chancela esse projeto e o produtor cultural não faz a captação de recursos da prefeitura. Ele vai no mercado, na iniciativa privada, captar esses recursos. Recursos que serão descontados do que a empresa dever de ISS, de IPTU, dos impostos municipais. Isso é uma lei de incentivo à cultura, é o modelo da lei federal e eu imagino que é o modelo que nós temos que adotar aqui na nossa cidade. É óbvio que o critério para receber a chancela é o critério da qualidade artística e o critério também do impacto social, porque nós estamos falando de cultura como um instrumento de inclusão social e de valorização da educação na nossa cidade. Esse será o caminho. O Conselho de Cultura chancela e a iniciativa privada. Obrigado, candidato. Candidato Arthur Neto, agora um minuto para a réplica. Muito bem. Recurso da prefeitura, eu nem penso nisso. Eu penso em se ir buscar dinheiro da iniciativa privada. Assinarei a lei, porque agora posso. Antes, era uma crise que me obrigava a sobreviver. Na crise aguda, você sobrevive. Quando você tem um controle maior sobre a situação, mesmo sabendo que a crise permanece, 2017 e 2018 serão anos difíceis e de crise também muito dura, nós temos hoje o nosso custeio tão achatado, que daqui a pouco ele chega no osso mesmo, para preservarmos investimentos. Investimos o tempo inteiro, mas em relação a essa questão, eu sou favorável a nós irmos buscar dinheiro privado, para não ficarmos encalacrando a prefeitura. A prefeitura tem que entrar com recursos o mínimo possível e o mais possível usar, inclusive, o seu prestígio para chancelar empresas privadas que queiram colaborar conosco para desenvolvermos aquilo que é muito pródigo em nós, a criatividade e o apego à cultura popular. Ok, nós então vamos agora sortear a última pergunta deste bloco e também do debate. É uma pergunta para o candidato Marcelo Ramos. Vamos ver o eleitor ou a eleitora que vai fazer essa última pergunta. Por gentileza, levante-se, número 19. Identifique-se e faça sua pergunta, por gentileza, em 30 segundos. Meu nome é Vinícius, eu tenho 37 anos, sou aposentado e eu gostaria de saber, eu sou deficiente físico e tenho muitas dificuldades de locomoção na zona onde moro. O que você pretende para fazer para desocupar as calçadas e vias públicas, uma vez que elas estão tomadas por ambulantes e feiras irregulares? O senhor tem 2 minutos para a sua resposta, candidato. Bem, Vinícius, você fala em nome de milhares de pessoas, com deficiência na cidade de Manaus, que precisam de uma atenção maior, de um carinho maior, de um cuidado maior. E o primeiro desafio é o desafio do reordenamento físico da cidade, de uma cidade preparada para que essas pessoas possam se deslocar com independência. Acessibilidade não pode ser uma regra formal. O que a gente vê hoje é acessível, aí tem uma rampa para cadeira de roda. Sobe na calçada, tem um poste no meio ou a calçada está toda quebrada. Nós precisamos verdadeiramente construir uma cidade preparada para as pessoas com deficiência. Isso parte de um reconhecimento, que é um reconhecimento que eu aprendi com o movimento dos síndromes de Down, porque eu tenho muito carinho e participo, inclusive, de uma entidade, de que ser diferente é que é normal. Então, o primeiro desafio é o desafio de preparar, do ponto de vista da estrutura urbana da cidade, a independência das pessoas com deficiência para se deslocar pela cidade. O segundo desafio é um desafio relacionado à acessibilidade na educação e na saúde. Não pode um deficiente auditivo chegar numa unidade básica de saúde e não ter ninguém preparado para recebê-lo. Não pode uma criança com síndrome de Down ser colocada dentro de uma escola, porque hoje a regra é da inclusão, é da criança com síndrome de Down estudando na escola formal, sem que a escola antes seja preparada para isso, sem que o professor tenha um apoio pedagógico,
sem que os outros alunos sejam preparados para recebê-lo, sem que os pais dos outros alunos sejam preparados para recebê-lo. Recebê-lo com carinho e dar chance para que essas pessoas com deficiência, em especial na educação, que nós estamos falando com crianças, porque a prefeitura é responsável pela educação de crianças, elas possam ser estimuladas a desenvolver todas as suas potencialidades. Eu acredito muito nisso. Numa cidade que, do ponto de vista de estrutura urbana, se prepara para permitir o deslocamento independente das pessoas com deficiência e que, do ponto de vista do acesso à educação, à saúde e aos serviços prestados pela prefeitura, é acolhedora. Obrigado, candidato Arthur Neto. O senhor tem um minuto para o seu comentário. Bem, eu considero que a sociedade, tradicionalmente, ela é mais deficiente que os deficientes. Quanto mais ela se tornar menos deficiente, mas ela vai propiciar independência para o que ela considera deficiente. A deficiência é uma questão de oportunidade. Eu conheço um lutador de judô campeão que ganha de pessoas normais, o Breno Viola, que é síndrome de Down. Nós temos um trabalho muito bonito com autistas. Nós temos procurado dotar, dentro da precariedade dos meios de que dispomos, as salas de aula de atenção, sim, às pessoas que sofre de qualquer deficiência, de alguma deficiência. Nas nossas obras novas, todas elas está previsto lá a acessibilidade. Nas obras antigas, a gente vai consertando no que pode. Encontramos uma Manaus com 16 anos de desmando, de desgoverno. E nós temos, portanto, que correr contra o prejuízo, mas a favor do deficiente. Muito obrigado, candidato. E nós encerramos, então, o penúltimo bloco. Ou ainda não, ainda temos uma réplica do Marcelo Ramos. Estão me dizendo aqui no ponto, o senhor tem um minuto. Vamos lá. Primeiro, eu quero, com o carinho que você me dispensou, dispensar você agora, dizendo o seguinte, que não existem pessoas com deficiência e pessoas normais. Todas as pessoas são normais. Porque ser deficiente, ser diferente é que é normal. Esse é o grande desafio. É o desafio de uma mudança de concepção, de entender que todos nós somos normais. Nós somos diferentes nos nossos rostos, no nosso cabelo, no nosso jeito de andar, no nosso jeito de sentar. E alguns têm alguma deficiência física, mas todos nós somos normais e a cidade precisa enxergar todas as pessoas como normais. Então, só um cuidado, que eu acho que é um cuidado importante de concepção, de visão, de como a gente enxerga essa coisa para o futuro. Eu tenho certeza que você tem esse cuidado e apenas cometeu um pequeno deslize aqui. Eu sonho com uma cidade preparada, com uma cidade que reconhece as dificuldades que as pessoas com deficiência têm e que cuida delas. Uma das coisas que nós incluímos no nosso programa de governo, inclusive, é a carreta da pessoa com deficiência, para garantir um atendimento mais próximo dessas pessoas. Obrigado. Agora sim, nós encerramos este penúltimo bloco do debate. Nós estamos nos Trending Topics do Twitter. Muita gente acompanhando o debate aqui pela TV e também pela internet. Muita gente comentando no Twitter, nas redes sociais, no Facebook. E você é o nosso convidado para assistir o último bloco com as considerações finais dos candidatos à Prefeitura de Manaus. A gente volta já. É a TV em Tempo e o SBT. Eleições 2016.